Que é isso, rapaz do céu, Carlão? Você viu o sanfoneiro? Vamos agradecer o nosso amigo aqui, o menino aqui. O Davidson, né? Davidson da sanfona. Sanfona. Deu um toque especial pra mim. Deu uma preenchida boa, né? Aí, o Davidson, eu falo que ele pesa uns 25 quilos moiado, sabe? Moiado? Bem moiado, né? Bem moiado. Sem roupa, então não pesa nem 10 quilos. Rapaz do céu, olha, não dá. E ele é fiotão ainda, tá empenando ainda. Ah, tá empenando. Tá empenando. Davidson, abraço.